E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Atila Kawauchi e hoje eu vou mostrar para vocês qual é o meu processo de tirar uma foto da miniatura. Eu vou mostrar e falar tudo que eu uso, todos os equipamentos que eu tô usando agora e vou tentar dar algumas alternativas baratas para que vocês consigam fazer, porque eu já tenho uns equipamentos um pouco mais especializados para isso, eu já tenho uma parte da minha casa já dedicada para isso. Sei que não vai ser o caso da maioria, eu vou mostrar alternativas para vocês. E se você quiser ajudar o Pintando Miniaturas, você pode se tornar um membro aqui no YouTube ou um padrinho barra madrinha lá no site do padrim.com.br/pintandominiaturas. Cada nível de recompensa vai destravar um benefício exclusivo para você. A lista de equipamentos que eu vou falar estará aí embaixo na descrição. Então, bora ver como ficou mais esse tutorial! Eu vou começar mostrando como eu atualmente tiro as minhas fotos, mostrando exatamente o que eu uso, mas eu vou oferecendo algumas alternativas conforme a gente for falando cada item individualmente. Eu tiro foto nesse local aqui que vocês estão vendo. E agora a gente vai pegar e vai falar sobre cada item que tem aqui e por que eles estão aqui. Eu vou começar a falar então do fundo preto que eu utilizo, que é um tecido, que é algo que muita gente negligencia na foto, mas é uma coisa muito importante para dar um aspecto mais profissional e mais interessante na sua foto. Esse tecido que eu tô utilizando aqui é próprio para tirar foto. Ele é bem escuro e anti-reflexo. Então, com ele, eu consigo deixar o fundo bem preto. Esse é um dos segredos. Quando as pessoas me perguntam como os fundos da minha foto são tão preto, esse é o motivo. É esse pano profissional de fotografia. Esse pano aqui tem mais ou menos 2 por 2 metros e eu paguei R$150 no Mercado Livre. Ele pode ser substituído por qualquer outro tipo de tecido preto. Pode ser um lençol, pode ser uma camiseta ou qualquer outro tecido que não reflita muito a luz. Tem gente que costuma utilizar EVA, mas pro fundo preto específico eu não gosto muito de EVA porque ele tem um tom muito acinzentado. Se fosse fundo branco eu acho que ficaria ok utilizar um EVA. Mas é claro, se você não se importar com o aspecto acinzentado do EVA, dá para usar tranquilamente. Esse pano preto que vocês estão vendo, ele tá preso na parede utilizando um varão de cortina. No meu caso, eu deixo ele montado sempre. Então é basicamente o pano dobrado nesse varão de cortina, como se fosse uma toalha no banheiro. Mas é claro que o meu caso aqui é algo permanente, que ele não mexe de lugar. A maioria das pessoas não vai ser esse o caso. Então uma alternativa que eu vou oferecer para vocês é, pegue um pano qualquer que vocês tiverem, pode ser camiseta, como eu falei, qualquer coisa, e você pode prender na parede utilizando fita crepe, sempre tentando deixar ela o mais esticado possível. Se você for utilizar uma camiseta, deixe ela passada para não ter dobras nem vincos. Quanto maior a área, melhor. Agora, se você prefere aquele fundo infinito branco, que é algo que eu comecei a fazer recentemente também, você pode usar algo ainda mais simples e fácil com coisas que você tem aí em casa mesmo. Você pode usar, por exemplo, uma parede branca no fundo ou simplesmente pegar uma folha sulfite. Se for de maior gramatura, melhor, tipo 180 ou 200 gramas. Pode ser também um papel Canson. Aí você tem que pegar um objeto qualquer que fique em pé numa mesa ou qualquer outra superfície. No caso aqui, eu tô utilizando uma caixa de board game, mas pode ser qualquer outra coisa, como uma garrafinha de resina da Smooth 3D, um notebook, um tijolo baiano, enfim, qualquer coisa que você conseguir imaginar que fique de pé serve. Aí você tem que pegar essa folha sulfite, no caso aqui eu tô usando essa mais grossa, você coloca uma fita crepe em cada ponta da parte de baixo dela. Agora você simplesmente cola essa parte com a fita crepe na mesa e apoia as costas da folha no objeto que você escolheu, formando um L que fique arredondado, gerando o fundo infinito branco. Na sequência, eu vou montar a câmera num tripé aqui rapidamente. Vou pegar uma luz que eu tenho aqui super baratinha, que eu comprei no Extra por R$20, uma luminária de mesa, e utilizando uma lâmpada LED branca de 9 watts, eu vou iluminar e aí eu vou conseguir tirar minha foto. Ali na frente da lâmpada, eu coloquei um papel toalha colado com uma fita crepe para deixar a luz mais difusa. Você pode usar uma folha sulfite também ou um pedaço de pano branco. Super simples e fácil, né? E dá um aspecto bem profissional na foto. Aí é interessante você direcionar a luz mais ou menos da mesma direção que tá vindo a lente da câmera. Vai dar o melhor efeito. Principalmente se você estiver usando somente uma luz, como eu tô usando neste exemplo. E esse aqui seria o resultado final dessa foto. A única diferença aqui é que a câmera que eu tô utilizando para tirar essa foto que vocês estão vendo é a mesma que eu utilizei para filmar, né? Não daria para fazer as duas coisas ao mesmo tempo, que é a minha Sony A6500.
E falando de câmera, vamos falar agora da câmera que eu utilizo para tirar fotos, que é a minha Sony A6500, como eu acabei de falar. Junto com ela, eu utilizo uma lente manual de 35mm f1.4 da Hokinon. Essa última parte que eu falei dos dados da lente, se ela não faz sentido para você, não tem problema, porque não é tão importante assim. O importante é você saber que a minha lente capta imagens bem detalhadas e minha câmera seria um nível profissional mais de entrada. A única alternativa que teria para uma câmera dessas é você utilizar um celular com uma câmera boa. E junto com a câmera eu utilizo esse tripé que pode ser encontrado por preços bem acessíveis. Eu uso um da Vanguard, mas pode ser qualquer um genérico. Eu utilizei vários tripés genéricos ao longo aí da minha carreira de youtuber. Não sei se pode ser chamado de carreira, mas enfim. Mas dá pra comprar vários no Mercado Livre. Não é caro, mesmo os baratos vão servir. Dá pra utilizar normalmente. E eu acho que não vale nem a pena falar de alguma alternativa pra um tripé, porque é algo tão barato e vai te ajudar tanto que não vale a pena você economizar esse dinheiro no tripé. Compre um mais barato, que é mil vezes melhor do que não utilizar nada ou ficar tentando segurar o celular ou a câmera na mão. E fique atento, se você for utilizar um celular, você provavelmente vai precisar de um acessório extra que é igual a esse aqui que eu tô mostrando agora, que serve justamente para você encaixar ele na rosca do tripé e fazer com que o celular fique deitado na posição de tirar foto. Também não é nada caro, isso no Mercado Livre hoje em dia é muito fácil de achar e também é bem baratinho. O próximo item que eu vou falar agora é a mesa de foto. Ela é como se fosse um monopé que tem uma mesa pequena presa no topo. A vantagem é que ela regula a altura e ela é própria para tirar foto mesmo de objeto pequeno. Eu comprei ela no Mercado Livre também, na época eu paguei uns R$170. Pesquisando depois eu descobri que o nome certo disso é tripé para projetor ou tripé para notebook. Mas o fato é que ele é um item que dá para substituir tranquilamente por qualquer outra coisa. Você pode usar um banco, uma mesa, uma escada ou qualquer coisa para você apoiar a sua miniatura. No meu caso eu uso por uma questão de praticidade e que ela ocupa pouco espaço. Agora vamos falar da iluminação. Atualmente eu utilizo duas fontes de luz que são iluminadores profissionais da Yongnuo, que são feitos específicos para filmagem. O bom é que dá para regular a intensidade da luz e também dá para regular a temperatura de cor, deixando ela mais amarelada ou mais azulada ou até branca. Esses iluminadores não são tão baratos e uma alternativa possível seriam aqueles Angel Rings que vende no Mercado Livre. Hoje em dia você consegue achar esses Angel Rings com acessório já para celular, com tripé incluído, na faixa de uns R$100, um Angel Ring de uns 10 a 20 watts, que é mais que suficiente para gente que vai tirar foto de miniatura. Uma alternativa ainda mais barata seria simplesmente usar o que eu usei no começo do vídeo, uma lâmpada comum ali, numa luminária comum de mesa, com soquete E27, que é o padrão comum de casa. Aí é claro que você tem que usar aquele difusor com papel que eu usei e eu mostrei também, e para regular a intensidade da luz, você coloca ela mais próxima ou mais afastada da miniatura. Se for usar essas, eu compro uma lâmpada de 9 a 12 watts, também já é mais do que suficiente, e eu prefiro as lâmpadas de luz branca. Aí você pode optar por uma fonte de luz única usando um iluminador só, ou comprar dois e usar um de cada lado. Vou falar pra vocês que a maioria do tempo que eu tirei foto até agora foram com somente um iluminador, então não é necessário ter dois, mas agora que eu tenho dois, eu costumo usar dois. E o último item que eu utilizo é um refletor RGB. Esse refletor que eu uso já é a versão alternativa, porque é literalmente um refletor de jardim. Eu comprei ele, amarrei ele no tripé fazendo uma gambiarra com arame, peguei o fio dele e emendei um fio de tomada comum, e aí eu ligo ele na tomada, e ele vem até com um controlinho remoto aqui que eu posso controlar as cores dele, e ele faz até passagem de uma cor para outra, fica parado numa cor só, enfim. É algo muito útil de se ter, e eu uso ele para fazer o fundo das fotos que eu utilizo refletido em um fundo preto. Eu deixo ele mais ou menos a uns 30 centímetros de distância da miniatura para que a luz dele não bata na miniatura, né? Bata só no fundo. E aí eu aponto ele pro fundo preto, né? Que é aquele pano que eu mostrei no começo do vídeo. Eu comprei esse aqui no Mercado Livre de 50 watts por R$150. Mas se você quiser uma alternativa ainda mais barata, a única coisa que eu posso te recomendar são lâmpadas de LED colorida, que geralmente não são muito fortes. Eu já testei algumas como a roxa e a vermelha, até dá pra usar, só que elas não têm a mesma potência que esse refletor. Aí dependendo do ISO da câmera que você for usar, vai ficar muito fraco e não vai dar o efeito desejado.
Agora vamos supor que você ainda não esteja visualizando como funciona o esquema e posicionamento das luzes de tudo isso que eu acabei de falar. Então vamos acompanhar esse infográfico aqui que eu fiz. Tudo começa então com esse pano preto que fica preso na parede. Na sequência, bem distante dessa parede preta, eu coloco o meu tripé. Na sequência, eu coloco a minha câmera em cima do tripé. Depois eu monto a mesinha ou qualquer suporte que eu for utilizar para pôr a miniatura. Eu deixo uma distância de pelo menos uns 30 centímetros entre a parede e essa mesinha onde vai ficar a miniatura. Depois eu coloco a miniatura no lugar que eu vou fotografar. Coloco a luz que fica geralmente ou em cima da minha câmera, se for uma luz só, ou uma na direita, outra na esquerda da câmera, apontando para a miniatura, se forem duas luzes. E por fim, eu ligo o meu refletor RGB apontado para a parede preta, de maneira que o facho de luz não bata na miniatura. Nesse meu setup, a parte mais cara de longe é a câmera. Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou tirar duas fotos, uma com o celular e outra com a minha câmera, e todo o setup em volta vai ser o mesmo nas duas. A única coisa que vai mudar é a câmera e o celular. Você consegue ver a diferença? Bom, sinceramente, olhando nessa foto, tem pouca diferença se você olhar num primeiro momento. Além disso, a compressão do vídeo do YouTube ajuda a mascarar essa diferença ainda mais. Mas uma coisa que dá pra ver tranquilamente aí é que nas partes de sombra ele tá bem mais acinzentado, e conforme a gente vai afastando do centro da lente, a imagem vai perdendo um pouco de definição. Outra coisa que acontece pelo fato dessa lente do celular ser muito pequena é a distorção de lente. Se você reparar no pé da miniatura, ele parece muito maior na foto tirada com o celular, porque essa distorção vai se agravando conforme vai afastando do centro da lente. Além disso, o verde parece levemente mais lavado na foto do celular do que na foto tirada com a câmera. Caso você tenha curiosidade de saber as configurações que eu utilizei no celular, eu utilizei o shutter speed 1/60, o ISO 100, a lente do tipo macro, né, que é um modo que eu posso configurar aqui. O white balance eu deixei automático, e a distância focal, que é o F, eu deixei automático também. Mesmo assim, vocês estão notando que é possível se tirar boas fotos quando a gente tem a iluminação correta e sabe mexer nos parâmetros certos, mesmo em câmeras de celular. Daria tranquilamente para mandar essa foto nessa qualidade aqui para um campeonato de foto, ou até mesmo no desafio pintando miniaturas. Então a dica que eu vou dar para vocês pode parecer meio dura, mas não deixe a foto ser ruim. Tente entender como funciona os mecanismos da câmera do seu celular, se você não tem uma câmera. E eu acho que com uma ou duas luzes e um tripé no seu celular, você já vai conseguir tirar fotos muito boas. Assim como na pintura, tirar foto direito não depende dos materiais, depende da pessoa que está operando. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você, e se você tiver alguma ideia para adaptar no seu processo de foto, ou tiver alguma dúvida, comenta aí embaixo. E não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito. E com isso, eu vou ficando por aqui. Abração e até mais!